Existe, eu acho que, uma falta de clareza sobre o papel do juiz, né? Para que serve o juiz? O único que suporta isso aqui é o ser humano. Coloca um cavalo aqui dentro e vê quanto tempo ele dura. Ele morre, ele fica louco. Dona Sônia, a senhora está sendo acusada da prática do crime de tráfico de drogas. A senhora não é obrigada a responder. Pode, inclusive, permanecer em silêncio. É um direito da senhora. A senhora prefere falar ou prefere permanecer em silêncio? Nós temos a terceira população carcerária do mundo. Somos superados apenas pela China e pelos Estados Unidos. A reincidência ao crime das pessoas que saem do sistema prisional no Brasil gira em torno de 75%. Se você fosse dono de uma empresa, você daria oportunidade para esse presidiário? Haveria uma outra justiça, é claro. A justiça que não é do juízo. A justiça que, na verdade, não tem nada a ver com esse sentimento de vingança, que no fundo é uma grande injustiça. Está declarada a guerra? Está declarada a guerra. Salve-se quem puder. E a guerra está declarada. Nós vivemos uma situação de violência urbana sem precedentes do ponto de vista do número de pessoas que são vítimas da violência fatal. Todos tombaremos de alguma forma.